Alô, Lula, aqui é Alzira de São João del Rei. Estou te cumprimentando, meu filho, de longe, mas eu todo dia peço a Deus por você, que toma conta. Te admiro muito, sabe por quê? Há anos que eu te acompanho com você, ia visitar sua mãe no hospital, via no jornal. Vou fazer 100 anos. 24 de novembro. Queria muito estar perto de você, porque eu te admiro muito, muito, muito mesmo. E que Deus te abençoe, que essa vitória é nossa. Nós vamos ganhar, se Deus quiser. E que Deus te proteja, te dê força, saúde, orientação espiritual, para que Deus a proteja e guarde essa pessoa que eu amo e estimo. E agradeço por muito exemplo que tem dado para muita gente. Beijo da sua fã, Alzira Flora Martins, São João del Rei. Que Deus te proteja e te abençoe. Tô muito fraquinha, tô chegando no 100 por esse dia, mas quero ver a sua glória, a sua vitória. Beijo, muito beijo para você. Um abraço apertado da sua fã, que te ama.